Primeiramente, bom dia a todos, a todos do programa que estão nos acompanhando. Primeiro, eu quero começar agradecendo à diretoria, ao clube, aos torcedores, que me receberam muito bem. E dizer que hoje é um dia muito especial, estou muito feliz de estar podendo realizar esse sonho, que é vestir essa camisa. E sei do tamanho da grandeza desse time, sei da cobrança que eu vou ter. Mas o que eu posso passar aqui é que eu estou muito feliz, e quando a gente está feliz no trabalho, as coisas tendem a dar tudo certo, e eu tenho certeza que aqui não vai ser diferente. Eu chego para suprir as necessidades daqueles jogadores que saíram. São jogadores que já fizeram história no clube, mas eu sou o Giovanni Augusto, jogador de outra característica, e vou buscar, assim como eles, fazer história também nesse clube, e sinto que estou preparado para isso. E eu falo de coração que um dia eu sonhei sim vestir essa camisa, até porque na minha família tem muitos corintianos, então a gente sempre comentou isso, e eu creio muito em Deus, e eu sei do poder da palavra, e eu lembro que um dia eu comentei com a minha família que um dia eu poderia vestir essa camisa, só iria depender de mim. Então hoje eu fico muito feliz por esse sonho ter virado realidade, mas é só o começo. Eu tenho que trabalhar muito para que um dia esse sonho possa se tornar cada vez mais realidade dentro de uma história, porque eu estou aqui no Corinthians para fazer história, então esse é o meu pensamento. Isso. Eu acho que o mais importante é concentrar o máximo nos treinamentos, né, porque o professor Tite é um grande treinador. Experiente o suficiente para nos ensinar o caminho que a gente tem que percorrer ali dentro do campo. E eu creio que com o máximo de concentração, com o entrosamento com os companheiros, isso aos poucos vai se tornando fácil. Espero poder conseguir esse entrosamento o mais rápido possível para que a gente possa fazer um grande ano e conquistar coisas boas. Mas como eu falei antes, era um sonho vestir essa camisa. Não só da minha parte, como da minha família. Então, eu queria muito isso e eu sabia que só iria depender de mim. Então, eu tinha essa vontade no meu coração de um dia poder chegar aqui, vestir essa camisa e, o mais importante, que é retribuir o carinho dos torcedores. Então, eu posso dizer que é um momento muito especial e vou fazer de tudo para que esse sonho possa se tornar realidade, como já se tornou. E que essa parceria possa durar por muito tempo. Posso dizer que sim, é um clube que eu acompanhei desde de novinho, porque todo mundo sabe da grandeza do Corinthians, e lá no Nordeste, da cidade de onde eu vim, tem muitos corintianos, então a gente cresceu tendo esse carinho com o Corinthians, então posso dizer que eu estou muito feliz aqui. Você tem... Como eu falei, eu tenho que pensar primeiramente conquistar títulos com essa camisa, que é quando o jogador entra para a história do clube. Então, eu acho que o principal objetivo esse ano é, sem dúvida nenhuma, dar o título de expressão para essa camisa, e isso só depende da gente. Então, eu me sinto preparado para que, quando o professor Tite vier optar por mim, eu possa dar o melhor e que possa conquistar grandes vitórias esse ano. Respondendo a pergunta sobre o número, ainda não me passaram nada. E também não escolhi. Eu acho que hoje em dia no futebol o número é um pequeno detalhe. Lógico que com grandes números aqui do Corinthians já passaram grandes jogadores, respeito tudo isso, mas independentemente de qual número eu for vestir, o importante é eu poder entrar em campo e jogar futebol, que é o que todo mundo espera. E sobre a outra pergunta, hoje em dia o futebol está muito dinâmico, né? E você tem que saber jogar em várias posições. Então, acho que não tem problema eu poder jogar ali na condição que o Jadson jogava, ou até mesmo o Renato Augusto. Agora eu tenho que ver o que o professor Tite vai passar para mim, o que ele vai desejar, que ele vai falar que eu faço dentro de campo, e quanto a mim, cabe o mais rápido possível eu poder assimilar isso para que, junto com os meus companheiros, a gente possa fazer bons jogos.
Já estou trabalhando praticamente 10 dias, já me sinto em plena condição de atuar, então eu consigo ir para esses 2 dias de folga tranquilo. E o mais importante é que eu vou encontrar com a minha esposa, vou encontrar com meu filho, que eu vou ter esse ano aqui no Corinthians. Me sinto preparado para isso. E o que eu posso dizer é que eu quero o mais rápido possível poder retribuir esse carinho que todos tiveram por mim. E espero que na semana que vem eu possa estar em campo e poder jogar e aos poucos poder dar esse carinho que todos me receberam aqui. Jamais podemos menosprezar o Paulista, o Campeonato Paulista, porque do Campeonato Paulista que a gente vai ter o máximo de entrosamento, mas obviamente que o nosso foco principal, sem dúvida, é a Libertadores. Então a gente tem que jogar o máximo de concentração possível no Paulista, para que a gente possa chegar na Libertadores com o time entrosado, porque todos nós sabemos da dificuldade que é jogar a Libertadores. E eu acho que isso não vai ser problema. Eu tenho certeza que a gente vai chegar para disputar esse campeonato o mais preparado possível. Mas ele mostrou para a gente, os outros jogadores que iriam entrar em campo, eram praticamente das mesmas características, jogadores experientes, acostumados a decidir jogos. Então a gente viu que poderia mudar, mas seria pouca coisa. E o mais importante é saber que a gente tem esse jogador do nosso lado, e que se eles estão aqui hoje, porque eles têm totais condições de vestir essa camisa e de representar aqueles que saíram. Gente, que eu sou o Giovanni Augusto, tenho outros tipos de pensamento, tenho outras vontades, e fico feliz se me comparar a ele, porque é um grande jogador, jogador que fez história no clube. Mas o que eu quero passar é que eu sou o Giovanni Augusto e vou fazer de tudo para que eu possa fazer a minha história esse ano no Corinthians. Foi um dia muito especial. Todo jogador, quando começa no futebol, sonha em um dia poder vestir a camisa de um grande clube, né? E comigo, com certeza, não foi diferente. A gente trabalha para isso, para ter o reconhecimento, para que a gente possa realizar nossos sonhos. E quando eu comecei no futebol, sem dúvida nenhuma, eu pensei em um dia poder defender essa camisa.